Então, mas eu tentava aqui elencar tudo que o aqui do Marcos Vinícius, olha só. Bom, atleta medalhista olímpico, prata, voleibol, Los Angeles, tá fácil. Agora fala o que você falou da medalha de prata deles de Los Angeles antes do programa. É, agora fala, agora fala. Se vocês só ganharam a medalha, agora porque tem boicote. Não. Isso é uma coisa que você não pode dizer. Isso é uma coisa. Tem milhões de pessoas assistindo lá. Me perdoa porque eu não disse isso. Eu jamais disse isso. Seu tom você foi extremamente deselegante. Não fui deselegante, porque eu não falei isso. Em momento algum, eu jamais diria isso. Não então fui você deselegante, diga, por favor. Não fui deselegante. Diga, por favor, fiz uma brincadeira. Quem está sendo deselegante não, é você não, agora. Não. Eu fiz uma brincadeira. A brincadeira tem que ter responsabilidade com a brincadeira que se faz. Tá bom. Porque nós estamos falando para milhões de pessoas e eu, em momento algum, disse isso. Nós três conversávamos ontem dizendo que, nos Jogos de 84, que tinham adversários que teriam sido muito fortes, vamos falar isso com o Marco Vinícius. Não, eu, em momento algum, disse que eles não ganhariam a medalha. O tom do programa inteiro é de brincadeira. Claro. E aí eu faço uma brincadeira não, e você Renato, resolve mas... ter uma indignação dessa. Não, Pelo amor de Deus, eu fiz uma brincadeira. Não, você... Ah, peraí. O que pode acontecer? Faz uma brincadeira, mas não diga que eu disse que não ia ganhar. Mas não justifica essa tua indignação toda. Você poderia ter dito, era uma brincadeira, acabou. Parece um drama. Claro. Bom, chega, morreu o assunto. Acabou. O que foi dito foi o seguinte. Começamos a conversar sobre o Sebastian Coe, porque nós não tivemos os americanos e os países nas Olimpíadas de 80, e não tivemos os países da chamada Cortina de Ferro nos Jogos de 84. O caminho teria sido muito mais difícil. Boa noite, Marcos, obrigado pela presença. Obrigado pelo convite. Sido muito mais difícil com a União Soviética, com Polônia, com Bulgária. Você concorda comigo? Com certeza. Mas em momento algum, Renato, eu disse que não ganharia. Eu sei que você falou em tom de brincadeira, mas peraí. Você fez uma brincadeira, eu fiz outra. E você que vai levar sério. Não, senhor. A brincadeira fora do ar é uma coisa, a brincadeira ao vivo é outra.